Graças e paz amados de Deus, estamos aí para mais uma aula de Teologia Paulina, é a aula 13, e hoje nós vamos é, fechar aqui o assunto que vimos falando, falamos na última aula, né? a concepção de Paulo sobre o cosmos e vamos entrar na concepção paulina sobre, de Paulo sobre o Deus de Israel, certo? Estamos estudando a Teologia Paulina de Tim Dow, obra sensacional aí, com mais de 900 páginas da editora Paulo. Ok? E para você que caiu aqui de paraquedas, convido você a fazer parte da família Point. É, sou pastor da porta, estamos aqui na internet da vida compartilhando conhecimento. Peço a você que dê o like, que você possa estar aí divulgando esse vídeo aí nos seus grupinhos de Facebook, WhatsApp, dê o like, comente aí, né? E vamos juntos, né? É, dialogando aí. Quem sabe? Eu, sempre, eu aprendi sempre o seguinte na minha vida desde jovem. Se houve uma palestra, houve uma pregação, houve uma aula. Né? Às vezes você não vai absorver tudo. É muito difícil você guardar, absorver tudo. Ou você acha que 20, 30 minutos de aula não serviu para mim, se eu já sabia e tal. Mas pelo menos uma frase é possível que você ouça e que você venha agregar conhecimento, uma frase, um detalhe ali que você não sabia. Opa. É assim, a gente vai adquirindo, armazenando conhecimento desta maneira, ouvindo, assistindo, pregadores, professores, e vamos juntos nessa, nesse conhecimento, tá certo? Como você pode ajudar o nosso canal? Deixa eu acertar a câmera aqui. Qual a maneira de você acertar, é ajudar o nosso canal? Tem várias, dando like, comentando aí, beleza. <laughs> Compartilhando o vídeo para outras pessoas, ok. E se você sente no coração, o Espírito Santo toca no teu coração nesse momento, pastor eu quero abençoar o seu canal com uma oferta Deus tocou aqui embaixo nos comentários tem o nosso pix e se você, dese... e você pode abençoar qualquer valor mas se você deseja ser um patrão pastor eu quero abençoar o canal mensalmente a partir de cinco reais embaixo também nos comentários tem o nosso link do apoia-se né? se você considera importante esse canal a sua vida para outras pessoas e você deseja nos ajudar entra lá a partir de cinco reais pastor se reais é pouco eu tenho condições de dar 10, não vai me fazer falta. Amém. Você vai lá, nos abençoe. E fazendo isso, vamos colocar você no nosso grupo de WhatsApp, que é o grupo da Family Point, ou Point Family, né? É, é a família Point Teológico está lá bombando, benção. Não é grupo para de debate, não. É um grupo para compartilhar ali dicas teológicas, as promoções dos livros, o pessoal tirar dúvidas. Em relação a algumas obras teológicas e vamos seguindo juntos, tá certo? Muito bem. Para quem está acompanhando aí, estou na página 71 da nossa, da nossa teologia paulina de Digital. É o seguinte: estreitamente ligada a isso está a ideia de julgamento final do cosmo, presumivelmente para encerrar o presente século mal, e de um Deus com juiz final. A ideia era conhecida no pensamento grego, mas particularmente proeminente na tradição judaica. Para Paulo era simplesmente axiomática, como atestam amplamente os primeiros capítulos de Romanos. Sabemos que o julgamento de Deus se exerce segundo a verdade. Romanos 2, versos 2 e 3. Haverá um dia de ira quando Deus julgar as ações ocultas do gênero humano. Romanos capítulo 2, até o capítulo 8. O julgamento será segundo a segunda lei. Romanos 2, verso 12 a 15. Todo mundo está sujeito ao julgamento do, de, do Deus. Capítulo 3, verso 19. De importância não menor para Paulo, eh, são neste ponto dois axiomas fundamentais do conceito judaico de justiça divina: que Deus retribuirá a cada um segundo as suas obras e que o julgamento de Deus será imparcial. Romanos 2, 11. O julgamento de Deus deve ser justo, pois de outra maneira. Como Deus julgará o mundo. Romanos 3, versículo 5 a 6. Então, quando você. Por isso que é interessante a gente sair da, da bolha e estudar principalmente assim os, os escritos os escritos judaicos, literatura judaica, né? livros pseudepígrafos, obras do judaísmo do século I antes de Cristo, século II antes de Cristo, depois também século I, século II, para que a gente tenha uma noção do que Paulo estudou, do que Paulo é, é, aprendeu também, né, e óbvio, né, existe toda uma tradição dos, dos livros canônicos do Antigo Testamento, de um Deus que vai trazer juízo, de um Deus que vai fazer um dia prevalecer a justiça, que a injustiça vai ser punida, né, Deus vai trazer justiça à terra, julgamento. Então você vê muito presente isso nos livros profetas, principalmente. Quando você vai estudar livros de epígrafos, manuscritos que foram encontrados no século XX, manuscritos de Currã, os rolos do Marmô, o famoso rolos do Morto. Essa ideia de um julgamento também está presente. Então era assim, o povo judeu é um povo muito sofrido né, na história. Sofreu o cativeiro egípcio, sofreu o cativeiro babilônico, assírio, <coughs> sofreu a opressão do Império Romano, né? sofreu a op opressão ali, período chamado macabaico, dos, dos ptolomeus, dos, dos, dos sírios, né? Uh, ou seja, um povo que sempre sofreu muito na mão de povos... Nas mãos dos povos vizinhos, né? né? E às vezes até um pouco mais distante. Uh, então, essa, essa, esse tipo de literatura, de conceito de um Deus que vem fazer justiça está presente tanto na literatura canônica quanto na não canônica. <laughs> né? uh, por exemplo, era uma expectativa dos judeus em todos os tempos até hoje, de que o Messias vem para trazer essa justiça o Messias viria para trazer essa justiça isso também está presente na, na literatura canônica, por exemplo, no Evangelho de Lucas você vê logo no, no primeiro momento ali, Simeão o que, que ele vai dizer, após vir o menino Jesus no templo, o que, que ele vai dizer lembra despede o teu servo, pois os meus olhos já viram a salvação, essas palavras, já posso morrer porque o cara já era ancião e aquele conceito ele ouvia desde criança. virar sim o Salvador, virar o Messias para trazer juízo, para trazer justiça. Então esse conceito sempre esteve um presente né, no coração, principalmente daqueles religiosos, daqueles mais impacientes, que não esperavam uma justiça, é, uma justiça vinda de Deus, uma justiça do mundo sobrenatural perdiam a paciência e transformavam por exemplo nos terroristas que eram os zelotas né? os sicários, esses resolviam na, com a faca, com a espada é, livrar-se das injustiças das nações que os oprimiam, no caso da na nação Império Romano mas outros que eram religiosos esperavam em Deus né? aí você vê, Simeão morre e não vê ele só vê a figura de Jesus, mas não vê concretizada a justiça sendo estabelecida. Jesus nasce, cresce, prega, morre. Muitos dos seus discípulos achavam também que ele estabeleceu o reino naquele momento. Ficaram frustrados, decepcionados, porque também não era naquele tempo. Já se passaram dois mil anos que Jesus morreu e ascendeu os céus. E a igreja continua nessa expectativa na expectativa de que Deus virá. Na pessoa de Jesus Cristo é né, a parousia, a segunda vida, para trazer justiça ao mundo. Interessante esse conceito, né? Porque ele esteve tanto presente em dias, em tempos longíquos como no presente está, somente no coração de todo aquele que crê que Jesus voltará. Né? E demais com isso também está relacionada a primeira grande ideia que Paulo expõe em Romanos, que a de Deus já é revelada do céu. Igualmente, este conceito era conhecido no mundo antigo, a indignação divina como resposta do céu à impiedade humana ou como forma de explicar catástrofes públicas ou tragédias inesperadas. Mas, para Paulo, como para os seus antepassados judeus, a ira de Deus aqui dificilmente é diferente da ira do juízo final, justo e verdadeiro. E pela acusação que explica, no capítulo 1 e 18, é claro que para Paulo a ira de Deus. Denota a inevitável divina, divinamente ordenada constituição moral da sociedade humana. A reação de Deus ao mal e ao pecado. A justiça de Deus com o Criador, as obrigações que lhe são próprias com o Criador, determinaram que as ações humanas têm consequências morais. Assim, a consequência da recusa da dependência da criatura do seu Criador foi futilidade do pensamento e o obscurecimento da experiência. A concentração da reverência na criatura e não no Criador resultou em idolatria, depravação da sexualidade e a sorgidez diária da sociedade desordenada. A ira de Deus, assim podemos dizer, é a entrega da sua criação humana a si mesmo. Daqui o julgamento três vezes repetido. Por isso, Deus os entregou. Capítulo 1, né? De Romanos. Segundo o desejo de seus, de seus corações, Romanos 1, 24. Apaixões aviltantes, capítulo 1, verso 26 de Romanos. A sua mente incapaz de julgar, Romanos 1, 28. Que interessante, gostei dessa frase, hein? É, vou repetir aqui. A ira de Deus, até sublinhar aqui, gostei. É a entrega da sua criação humana a si mesmo. Percebeu? Muitas pessoas têm esse conceito, né? É uma, uma linguagem antropomórfica. Deus irado pecadores nas mãos do Deus jurado, né? o famoso sermão de Jonathan Edward, john Edward, no século XVIII, né? Deus está irado, o que, que tu imagina? Deus, ah, vou te ganhar você, pecador, né? que conceito equivocado, né? gostei dessa, desse conceito, Deus, a ira de Deus é a entrega da sua criação humana a si mesmo, você acha que existe um estado pior, para o homem sem direção de Deus? Um homem distante de Deus, você acha que existe um pior Estado que um homem que Deus deixou de fazer o que ele quiser? Um homem que não deseja se render, se submeter ao senhorio dele? Não, não há. E quando ele vive sua, sua própria vida em rebelião contra Deus, presente está ali o conceito da ira de Deus. É um indivíduo que foi entregue às suas próprias paixões. E esse conceito está bem delineado capítulo 1 de Romanos, né? Portanto, também aqui, ainda que o pensamento grego e judaico coincidisse consideravelmente nas suas concepções das relações de Deus com o mundo, o teísmo de Paulo é tipicamente judaico, claro, né? e não como uma teoria abstrata concernente a Deus, mas como maneira prática de entender e determinar a responsabilidade humana para com a criação, para com os outros e para consigo mesmo. Como a gente falou em outros, em outros vídeos, é óbvio, né? a bagagem que Paulo traz do judaísmo é imensa. Sim, quando ele se converte, ele precisa fazer um filtro, ele precisa reavaliar o que era equívoco e o que era de fato verdade e que a pessoa de Jesus precisava ser inserida agora numa nova hermenêutica, numa nova interpretação, porque até então ele era um rabino judeu que entendia as escrituras, as profecias, o AT de uma forma. Basicamente que ele conhece a pessoa de Jesus, ele precisa inserir essa nova revelação de que o Messias é Jesus Cristo, que Ele é Senhor. Precisa agora inserir na sua hermenêutica, no seu entendimento, mas não abandonando, não desprezando os princípios e os pressupostos encontrados no Antigo Testamento. Isso é fato. Ok? Mas, assim, como o Diminal diz aqui, o teismo de Paulo, como vamos definir o teísmo de Paulo? É um teismo. É, tipicamente judaico óbvio, né? o cara foi fariseu eu diria que é um teísmo judaico reavaliado reformulado certo? reformulado nas bases de Cristo Jesus, de Cristo Jesus como Kírios, como Senhor ok? Uh, vou falar uma outra coisa que me fugiu a mente uh, muito bem, ok Fugiu, depois o eu lembrar eu falo é, Vamos entrar agora Na concepção de Paulo Sobre o Deus de Israel Em tudo que foi dito até aqui Está implícito que esse único Deus Criador e juiz de tudo Também era entendido como Deus de Israel Não simplesmente no sentido de que o Deus único Era professado por Israel, vamos chamar A verdade é antes que Israel Cria, ter sido escolhido Por Deus para ser seu Seu povo esta era a parte maior da ofensiva do monoteísmo judaico que Javé não era simplesmente a manifestação nacional do Deus supremo tal como todos os povos podiam reivindicar para si mesmos pelo contrário só Israel tinha a verdadeira percepção de Deus porque o Deus único oferecia a Israel a revelação especial de si mesmo de mediante os pais e Moisés e porque de todas as nações Deus escolhera só Israel como seu a reivindicação foi classificamente expressa em Deuteronômio 32, verso 8, 9, diz o seguinte: Quando o Altíssimo distribuía as nações, quando espalhava os filhos de Adão, ele fixou fronteiras para os povos, conforme o número dos filhos de Deus. Mas a parte de Javé foi o seu povo, o lote da sua herança foi Jacó. Bacana, né? Esse conceito, muito presente nas escrituras hebraicas, de Israel como povo escolhido. Né? Quando você. Assim, principalmente você que é não convertido, né? Ainda não leu a Bíblia toda, já quer fazer teologia, né? Você que ainda nem sequer leu o Novo Testamento, ainda é neófito na fé. Neófito, né? O termo grego é excelente, né? Neo, novo, fito, folha. Neofitos, neófito, ou seja, folha virgem, folha verde. Você tá verdinho. Aí você compra um livro de teologia avançada. Uhum. Tá, Existem livros aí é, que, se o cara lê, se ele não tiver bases em Cristo, se ele não for firme, ele se desvia, acreditando no que está escrito ali, em tudo. Né? Em tudo que está escrito ali. A Bíblia disse que nós temos que examinar tudo e reter só o que é bom. Existe um livro chamado A Origem de, do Deus de Israel, a Origem de avé E, como muitos acadêmicos, teólogos, acadêmicos eruditos ensinam, o que eu não, eu não concordo é que o Deus de Israel inicialmente fazia parte de um panteão de vários outros deuses cananeus. E que nessa briga, para ver quem ia ser honrado e adorado, Baal ou El, El ou Yahvé, ele ganhou aí essa briga na disputa de qual deus deveria ser honrado entre judeus. Né? É um conceito sociológico, antropomórfico, obviamente não é bíblico, né? Mas é interessante saber disso. E <laughs> mais aqui, naturalmente, esta reivindicação criou tensão na teologia de Israel, tensão inevitável entre particularismos, Deus de Israel e universalismo, um só Deus. Isso aparece evidente em profecias tais como a de Amós, capítulo 9, verso 7. Não fiz Israel subir do país do Egito, os filisteus de Caftor e Arandek, e de Jonas, o Deus de Israel, igualmente interessado pelo povo de Nínive. Também poderíamos mencionar João Batista. Não penseis que basta dizer temos por pai Abraão, pois eu vos digo que até destas pedras Deus pode sustar filhos de Abraão. Mateus 3:9. Isso também era implícito na tensão entre as obrigações de Deus como criador e como Deus de Israel, e na afirmação de que o Deus de Israel julga imparcialmente. Mas o aspecto a ser notado aqui é que Paulo estava plenamente consciente dessa tensão e soube explorar com efeito num ponto-chave da sua argumentação em Romanos. Deus é Deus só de judeus? Não é também Deus dos gentios? É certo que também dos gentios, pois há um só Deus, Romanos 3, 29 30. Esta era uma proposição da qual discordassem muitos judeus da época de Paulo. Na apologética cristã, exagerada, supôs uma antítese injustificada entre particularismo judaico e universalismo cristão. Pois é, era, era algo extremamente presente e no, no, no nas mentes judaicas dos tempos de Paulo talvez haja até entre muitos judeus de hoje né o que de que eles por serem povo escolhido a salvação só teria, teria vindo só para eles havia um exclusivismo muito forte muito forte a ideia de que os gentios eram cães. Essa ideia de que um gentio era cão, era alguém a ser rejeitado. Estudiosos dizem que no tempo de Jesus um judeu não entrava na casa do gentio. E o gentio não podia entrar no judeu. Ou seja, Deus não tem nada com essa raça de pessoas aí que não faz parte da descendência de Abraão. Deus só teria ser, Deus só teria compromisso com o povo da Aliança. Então, esse como se assim, Deus é Deus e só dos judeus? Paulo vai ter que elaborar isso e explicar. Olha, que ele estava escrevendo para romanos, mas também havia uma, muitos judeus na igreja de Roma também. Né? Tinha que ter essa convivência de gentios e romanos nas igrejas fora, nas igrejas gentílicas. Né? É, então ele vai ter que explicar isso. Ó, não é dessa forma como vocês aprenderam né? ao longo dos séculos, não. Foi ensinado ao longo desse tempo, não. Deus não era um Deus. É, só do judeu a, a salvação veio para os gentios também Paulo vai ter que explicar isso ali Romanos 9, 10, 11 o plano de Deus né com Israel Deus abandonou Israel é, permitindo que os gentios conhecessem a Cristo não, ainda tem planos com eles também então em vários trechos Romanos Paulo vai levantar essa bola né? por exemplo, o Evangelho de Lucas é conhecido por muitos eruditos como o Evangelho, o Evangelho universal. Né? O termo universal vem do grego católico. Católicos. A, a ideia de que o Evangelho precisava alcançar os gentios. A mensagem do Evangelho é universal. Né? É, aí você vai ver também Mateus Marcos, né? Jesus falando, né? eu não vim, eu vim a princípio para casa de Israel né? mas ali é, os evangelistas vão trazer narrativas de Jesus lidando ali com os gentios gentios sendo abençoados né? Jesus se dirige para o centurião, nem Israel em fé como essa ou seja, Jesus elogiando um gentio que para os judeus não tinha nada a ver com o povo da aliança, não tinha nada a ver com Deus para um judeu, um gentio não expressava a verdadeira fé, mas ele teve verdadeira fé. Jesus elogia também a mulher Ciro Fenícia, gentil. Enfim, deve ter sido nada fácil para Paulo ter que trazer esse conceito de um exclusivismo exagerado que havia entre os judeus e ter que dizer para eles, ó, você vai ter que conviver bem nessa igreja aí com o gentil, só por porque eles também fazem parte de um só povo, a igreja. Esta não era uma proposição da qual discordassem muitos judeus da época. Uma apologética cristã exagerada supôs uma antítese injustificada entre particularismo judaico e universalismo cristão. Este caso, era o corolário imediato, deduzido por Paulo, explorando essa mesma tensão, que era mais controvertido que esse Deus único de todos, que de todos justifica tanto o judeu quanto o gentio pela fé. Vou repetir aqui. Explorando essa mesma tensão, que era mais controvertido, dois pontos, que esse Deus único de todos, justifica tanto o judeu quanto o gentil pela fé, Romanos 3,30, o apóstolo Paulo vai, vai tratar dessa questão, certo? Eu vou ficar por aqui, para não ficar muito vi, muito longo o vídeo, então na próxima aula a gente vai continuar tratando desta concepção do apóstolo Paulo, de Paulo sobre Deus, né? sobre Deus de Israel, certo? Maravilha! Deus abençoe e até a próxima!